Ei, eu vou Oi, vendo amor. na rua ali, viu? Amor, deixa eu só lavar essa louça aqui que eu vou contigo. Não, você vai pra onde, rapaz? Você tá fedendo cebola, velho, tudo enquanto aí. Vai fazer o que na rua, mas eu fedendo desse jeito, parecendo... Amor, eu quero ir contigo. Não, eu vou sozinho mesmo. Não, amor, eu quero ir contigo, porque eu quero resolver umas coisas, eu não quero ir sozinha, não. Meu amigo, olha, eu vou sozinho. Me diga o que é pra fazer lá que eu resolvo pra você lá. O que tu trago quer pra eu ir tu. contigo? Só porque eu sou feia, é? Meu amigo, ó, você, ó. Fedendo só cebola velha, não dá pra fedendo lá no meio do jeito. Só fez cebola velha, carne velha crua. Não, eu vou sozinho, viu? Não tô fedendo, não, amor. Tomei banho Tá agora. assim. E esse cheiro? Aí? Não, fica aí, pode ficar. Tá bom, pode ir, corno, rei, manso. Tá pensando que eu vou ficar em casa? Eu vou ficar em casa nada. Eu vou ir pra rua também, mas rapaz. Pensando que eu não vou pra rua. Homem comigo é assim, menino. É na gaia, que o homem rei só presta assim. Se ele vai pra um lado, eu vou pro outro. Eu vou ficar em casa mesmo enquanto ele tá vagabundando. Não vou nada.